corrida, samba e diversão. E quando misturamos tudo isso, só poderia dar na primeira corrida internacional do samba, realizada neste domingo no Aterro do Flamengo. Noite toda! Aquecidíssimo! Vamos lá, pessoal! Falta pouco, em 5 minutos! Vamos cortar! Só 5 minutos pra começar! É o maior! 3, 2, 1! A corrida foi disputada nas categorias feminina e masculina, nas distâncias de 5 e 10 quilômetros. Atenção, atenção, para!
agora.